Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Cara, pra vocês verem como não é fácil, o caminho é difícil. A areia segurando aí o pneu da direção. Eu tendo que filmar e trocar marcha, pessoal. Acaba escapando mesmo. E é difícil, a areia segura o pneu, jogou pro lado, cara. Pegou até a cana ali. Mas é isso. Pessoal, hoje eu vou estar descendo até aquela cocheira que tem ali. Sabe que eu nunca vim aqui. Durante o dia, naquela parte ali da cocheira, certo? E depois eu dou um pulinho rápido aqui nessas três casas. E é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tô levando a lanterna aqui, porque geralmente essas câmeras, essa câmera aqui, ela precisa de uma iluminação, certo? E é isso. Partiu pra dentro do local aí, dá uma olhada rápida aqui, tá, pessoal? O lugar aqui, hiper mega pancada. Estão tendo uma visão diferenciada aqui durante o dia. Isso é bom para que vocês entendam aqui sobre o local, como é difícil a altura do mato. Cara, não é fácil passar nisso aqui, tanto agora durante o dia como à noite. Cara, não é legal, certo? E aqui eu não conheço. Tô vendo aqui agora, certo? Os caras estão lá, cara, você é louco. Preciso sempre estar dando um toquinho em cima da câmera aqui, porque ela apaga o visor pra eu ver que tá gravando, né, pessoal? Tá? Muitas vezes tem essa. Cercado aqui no arame. Vou passar aqui, hein? Dá pra passar aqui, ó. Foda.
Nossa, nada, cara. O colete vai pegando aqui, horrível. Acredita que o colete enrosca? Que é horrível gravar com os coletes, pessoal. Não dava nem ter vindo com ele agora aqui durante o dia, viu? Deixa eu ver aqui por cima aqui, ó. Que recorda bastante o passageiro, né? Força de uma entidade. Com certeza fazer um retorno à noite aqui para tentar uma comunicação, cara, bacana. Vamos passar aqui também, pessoal. Aqui fica mais difícil de passar para ir para lá. Mas, olha isso. Bacana aqui, hein? É aqui, pessoal, porque eu não sei aqui. A madeira é madeira antiga, cara, muito boa. Mas também queria dizer pra vocês a respeito desse áudio, tá, pessoal? Ó, tem tecidos ali, roupa, sei lá. Também queria dizer pra vocês a respeito desse áudio que essa câmera é diferenciada, o áudio dela, tá? Daria pra mim estar entrando por aqui, pessoal. Mas, cara, esse pasto aqui vai ser difícil encarar esse mato aí, mano. Legal não, hein? Tá bem alto aqui, ó, sujo. Olha isso, cara. Até chegar lá, ó. Não sei se tem poço ou algo do tipo. Melhor voltar e pegar a estrada mesmo, pessoal, porque... Cara, encontrar uma jararaca, uma cascavel nesse mato aqui, ó. Que adianta fazer uma filmagem e ser mordido por uma cobra dessa aí? É legal, né? Tá na chuva, é pra se molhar. Vamos lá. Muito show bravo aqui, pessoal. Esses espinhos aqui não é legal. A casa já está ali e tal. Ah.
É isso. Cara, aqui me dá arrepios mesmo durante o dia, pessoal, pra vocês terem uma ideia. Já vou acender a lanterna aqui pra não ficar tão escuro. Tem que abaixar aqui devido. Você é louco. Olha isso, cara. Deixa eu ver como é que tá filmando aqui. Aí. Olha isso, ó, da última vez. Cara, você é louco. Eu peço licença aqui do local. Cara, é obscuro aqui durante o dia, pessoal. Estou sentindo tontura aqui, ó. E olha essa porta. Dá uma olhada. Dá uma olhada nessa mexendo. Olha isso. Olha isso, essa porta. Olha isso. Deixa eu ver se tá gravando aqui. Eu não posso perder isso. Vou pôr as câmeras no chão. Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. Tá vendo a porta mexendo? Cara, você é louco. Olha isso. Pode ver que não tá aí. Ó, não é vento, ó, porque ali do lado tem uma pena. Tá vendo a pena ali, ó? Ó, se fosse vento, estaria mexendo essa pena. Aliás, vocês já sabem tudo que eu passei aqui, né? Pra quem assistiu, pra quem é inscrito no canal. O áudio dela não é legal. A outra tá carregando, pessoal. Opa, opa, opa. Olha isso, cara. Você é louco. Espero que essa câmera tenha pego aqui. Deixa eu garantir aqui. Cara, não sei se ela pegou ali em cima. Eu peço licença aqui do local. Não é legal, pessoal, me embrulho o estômago aqui nesse local. E olha aí, ó. Olha aí.
estômago tá embrulhando aqui, vocês não tem noção. Eu preciso fazer o retorno à noite, hein? Algo tocar na minha perna aqui, pessoal. Vocês não têm noção. É estranho, hein? Dores nas costas. Algo tocando na minha perna, cara. Não é legal. Eu sei que está existindo um contato aqui. Pessoal, vou mostrar meu braço para vocês aqui, ó. Deu uma arrepiada, já baixou um pouco. Já baixou, mas deu uma arrepiada exatamente ali naquele lugar. Que foi onde eu escutei aquela voz. Foi forte ali, cara, você é louco. Aqui, ó. Bota ali. Olha aqui, pessoal, essa janela. Eu peço licença aqui também. Ah, você é louco, não acredito que tem pessoas vindo fazer coisas aqui, ó. Um lugar desse. Cara, muitas moscas voando. Aqui essa janela, pessoal. Só tem metade dela. Opa, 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 opa. Louco, vem na mim, cara. Olha isso, pessoal. Ah, cara, você é louco. Bom, é isso. Eu vou estar encerrando o vídeo aqui, tá, pessoal? Vou estar encerrando o vídeo aqui. Fazendo um retorno no período da noite. E é isso. Não esqueçam de deixar aquele like. Ok, pessoal? Não esqueça de deixar aquele like, compartilha o vídeo. O canal tá precisando. Cara, eu peguei uma estrada, cara, eu andei muitos quilômetros pra vir gravar aqui. Então quem puder tá ajudando aí, dá uma força no canal, ok, pessoal? Tá? Aqui, ó, é muito sinistro, pessoal, uma casa. Cara, olha isso, ó. Cara, isso me dá arrepios, você não tem noção. Olha isso, pessoal. Cara, me dá arrepios aqui nesse lugar, cara. Thank you.
Até a noite. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Os lábios no sabado da destruição, cavalgando em deserto sobre os